Olha o malandro. Malandro Milen. Está aqui mesmo a cãozinha à espera. Está mal de ratinho. Eu acho que os Footless não ganharam uma pizza. Uma faca. Acho eu, menos que eu tenha visto. Vamos ver se é desta. Então os dois Açores, é só mandar uma facada a cada um. Ela pediu um vez um. É, isto aqui é fome, cara. Olha, eu preciso falar para eles ganhar aqui o pixel, está fixe. Vamos lá embora então. Vamos lá embora, pessoal, vamos lá embora. Está pronto? Está tudo pronto para este segundo mapa, pessoal? Não esquecer que o primeiro foi Mirage e foi ganho pelos Footless 16-10. E agora estamos aqui prontinhos para começar este segundo e possível último mapa. Vamos embora, rapaziada! Bom, já está live, pessoal. Bem-vindos à finalíssima deste Land Battle 4 com a equipa dos Footless contra os Pussage, a equipa do SK contra a equipa do Duarte. Fica assim, fica mais bonito. Eles vão avançando rapidamente no meio. Olha ali o Texit já nos deixaram aquele Dream a 16 de vida. Vão tentando encaixar para dentro do B, mas estava lá o Mark a dar-se o olho. Leva 2, Mark. Ainda assim, SK aqui no bom site do B, quem vai ter que segurar isto? SK que já está a soro. Olha, atenção, o dano que já foi feito. E também conseguindo limpar 1-1, deixando agora aqui o SK preso no bom site. SK não conseguiu eliminar ali o Duarte, deixou um 8 de HP. Sobras então um Million. Neste 1-3. Era ele a tentar fugir. E o Milen tinha ali a oportunidade. Ele estava a botar ali a cabecinha. Meu Deus do céu. Olha lá. Olha o casquilho. Ai, ai, ai. Foi apanhar surpresa. Milen aqui pelo Duarte. Está feito 1-0 para os Pussage. A equipa terrorista. Ainda que em desvantagem com dois homens conseguiu dar a volta. E sair por cima. 1-0. Para a equipa dos Pussage. Nesta nova ronda, a equipa dos Footless com a Scout no marque. O resto corrido a pistolinhas. A ver se desta vez a CZ e as Deagles fazem efeito. O marque já sendo eliminado. Bala do Duarte sobre Milen. Vai entrando aqui também na zona de empilhadora o jogador Lanclaw, mas aquele Dream não foi forte o suficiente para conseguir eliminar e agora salvamos apenas o Fote e cai também para a equipa dos Pussage 2, Footless 0. Primeiro mapa, Filipe, ficou 16-10 para os Footless. Ora bem, nesta ronda de eco, a equipa dos Footless opta por jogar em pares, vão tentando avançar, mas Duarte já dar ali entry sem dar em piedade no SK. Olha, ainda a jogar no boom site, é o Fote, mas foi apanhado também. Vão aparecendo os jogadores dos Footless, mas sem qualquer dano nesta equipa. Os Pussage fecham assim então 3 rondas sem grandes dificuldades, sem grandes problemas. E, meu amigo, é assim mesmo. Um pause. Alguém caiu. Não sei quem caiu. Ok, foi o Milen que caiu. Nós vamos esperar aqui um bocadinho e tentar perceber o que é que correu mal nestas três primeiras rondas, não é?
Nestas três primeiras rondas, a equipa dos Footless tinha vantagem na Pistol, com o Marco a conseguir ali 2 kills na zona do meio, e depois... Oh meu Deus! E depois houve ali uma situação na zona do meio em que ficaram logo em desvantagem. Tanto o tech foi dado ao Killdream como ao SK permitiram os Pussets a ter controle dessa ronda. Oh meu Deus, vamos lá embora. Estamos no primeiro round deste segundo mapa, com o Killdream já teria entrado ali no Eden a ficar completamente tapado. O jogador sniper Duarte da equipa adversária, com aqui uma troca de zona do meio, uma bolsa também ficar ali a 24 de vida. Era a marca que ele andava, era aquele cheirinho na zona do meio. Atenção que Duarte vai tentar rasgar, tentar com uma pescada junto ao bombsite do A, no momento em que o Lano Claw já conseguiu ali uma eliminação, mas imediatamente levar o trade de Mark 2 para 3. Eles tentam recuar, tentam ganhar novo espaço, mas também já temos aqui um jogador bem avançado, pronto para dar apoio ao A e ao B. É foda que está a controlar a zona do meio. Pum pum, pum pum. Duarte quase quase a ver ali a foto. Opa, assustou o companheiro de equipa e deu-lhe TK. Ele só vai dormir. Então vem a dormir. A bomba está a ir para o lado B. A foto tem boa posição. Ele já está a ouvir. Está a dar também informação aqui ao SK, que já está ali pronto para atrapalhar esta comitiva, mas que rapidamente também rodou. Já está a ir para o outro lado, vai guardar as armas. Já não há tempo. Há dinheiro ali para dropar. Não percebo o que é que eles estão aqui a fazer, sinceramente. Tanto passearam que depois, olha, acabaram por não conseguir nada. Ora bem, estamos na quinta ronda. Perdão, isto está complicado. Está complicado. Ué? Hã? Ah? Delay? Porquê? Hã? Estão a ver? Então a gente faz assim bem rápido.